Este equipamento aqui, ó, é o manovacômetro analógico. Ele avalia a força da musculatura respiratória, né? Se o paciente pós-Covid-19 tiver perdido força nos músculos que fazem a abertura do pulmão, ele vai me dar uma alteração nessa pressão. Já este aparelho, chamado Peak Flow, ele avalia o pico de pressão exalatório. Então é isso, ele avalia o quão abertas estão as vias aéreas inferiores e o que isso me dá de fluxo exalatório, tá bom? E este aparelho, que é um treinador muscular respiratório, ele funciona como se fosse um peso de uma academia, imprimindo uma resistência a toda vez que eu inspiro e com isso eu fortaleço essa musculatura. Aí esse aparelho, que é um aparelho que se chama oscilador oral de alta frequência, na hora que o paciente sopra o ar aqui dentro, existe uma esfera que vibra, fazendo o quê? Estimulando a tosse e mudando, inclusive, as propriedades do muco, deixando o músculo um pouco mais fluido. E aí, com isso, a pessoa consegue expectorar. E aí, este aparelho, que é um incentivador respiratório, ele auxilia, dando um feedback visual para o paciente da respiração profunda. Toda vez que ele respirar profundamente, as esferas coloridas, elas sobem. E com isso, eu estimulo o meu paciente a manter respirações profundas, né? Nós recebemos 30 manovacômetros analógicos. Esse equipamento é um equipamento permanente, né? Então ele vai ser usado para todos os pacientes. O que é trocado é apenas o bocal e o clipe nasal. O Peak Flow nós recebemos 200. O Power Breath, 200 também. O oscilador de alta frequência, que é o shaker, recebemos 200 também. E por fim, o incentivador respiratório, nós recebemos 800.